Olá, cidade de consumo pop, estamos de volta. Esse é o Keeping Up with the Peixotos, o daily vlog do Quatro Coisas, onde todos os dias estamos aqui conversando sobre notícias, novidades, rumores, fofocas e confusões da cultura pop, sempre de olho no que é importante para você saber. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Tá liberado almoçar e hoje tem polêmica, hein? Hoje vai ser polêmico, hoje os comentários vão ferver. Porque o roteirista da nova animação de Scooby-Doo, da turma do Scooby-Doo, declara Velma, que nos últimos anos se tornou a queridinha dos nerds, sex symbol, na total Mia Khalifalização da personagem. Velma é gay. Gay mesmo, não é bi não. É lésbica mesmo. E ele vai deixar isso explícito na próxima animação de Scooby-Doo. Aí, quem apoia e quem não apoia surtam imediatamente. Quem apoia, que acha que é legal, diversidade, começa a exagerar. Nossa, Velma é super gay. Por outro lado, quem acha que não é uma boa, tá dizendo que, ah, meu Deus, é o fim do mundo. Nossas crianças, o que vai acontecer? A notícia foi dada pela Variety depois de ouvir o diretor Tony Cervone. E de acordo com Tony Cervone, a Velma, ela vai demonstrar uma fascinação por uma estilista chamada Coco Diablo. E algumas cenas já foram divulgadas da nova Velma. Essa história da Velma ser gay, ser lésbica, já vem de algum tempo. Já era uma dúvida, uma suspeita antiga dos fãs. O James Gunn declarou que desde o primeiro live action ele já queria mostrar a Velma explicitamente gay. E que os estúdios meteram deixa disso. Falaram, não mexe nisso, deixa pra lá, tal. Ele conseguiu colocar no seu corte de diretor uma cena implícita sobre Velma ser gay. Mas depois foi cortado na versão final. O estúdio não queria mesmo mexer com isso lá atrás, no início dos anos 2000. Hoje em dia tá uma coisa muito mais comum. Inclusive, no segundo filme do Scooby-Doo, a Velma consegue um namorado, né, espantando de vez essa suspeita. Mas agora, de acordo com o Tony Cervone, é canônico no Scooby-verso, Velma é, sempre foi e sempre será gay. É isso que ele falou. Agora vamos lá. Vamos pra parte mais polêmica aqui. Eu olhei os vídeos, pelo menos os dois que foram divulgados e que tá gerando essa comoção toda contra e a favor. E não tem nada demais. Na verdade, uma cena, a Velma encontra a Coco Diablo e o óculos dela fica embaçado. É uma coisa absolutamente implícita. E outra, elas estão no carro e a Coco bota a mão no ombro da Velma e a Velma fica envergonhada. É um negócio tão sutil, é um negócio tão superficial, que eu já tava achando que ia ter um beijo na boca. Eu já tava achando que as duas, vamos pegar fantasma, as duas estavam na cama. Eu já pensei que era isso. Falei, cara, pra galera tá fazendo esse drama, o negócio é muito explícito. É muito na cara. Eu sempre achei esquisito essa sexualização, no sentido mesmo de interesse romântico, de personagens de desenho animado. Personagens de desenho animado, eles são, de maneira geral, assexuados, né? Não existe relacionamento romântico, no máximo coisa platônica. E com o tempo isso foi mudando, a coisa vai ficando... acho que os desenhos foram agradando também os adultos foram consumir desenho animado e querem ver coisas mais ousadas, querem ver os personagens mais aprofundados, não serem só aquela coisa flat de um monte de anjinho. Então eles querem ver o Fred, por exemplo, tendo interesse romântico na Daphne e sendo ignorado por ela. É uma coisa que virou já comum. O Fred é afim da Daphne. Não era comum no Scooby-Doo dos anos 60. Isso não estava nem mesmo implícito ali. Eram quatro adolescentes completamente assexuados. E um cachorro. Embora tivesse um outro momento que o Scooby-Doo se apaixonasse, ou ele parecesse coraçãozinho no olho, não era uma coisa comum, não era uma coisa constante na série. Mas com o tempo a coisa foi evoluindo, o Fred começou a demonstrar esse interesse romântico na Daphne.
E eu não vejo por que não, no mesmo tom, num nível parecido, que a Velma tivesse outro interesse romântico. Existe, inclusive, no canon, um relacionamento da Velma com o Salsicha. Porque tem esse negócio da chipação também, né? O fanfic, as redes sociais, a galera quer ver chipar. Pô, transformaram o Salsicha num ser super poderoso do Mortal Kombat. Não vão transformar o Salsicha num cara que quer namorar? Então o Salsicha e a Velma namoraram por um tempo, e aí o Tony, o roteirista, diz que isso aconteceu realmente, isso é canon. Eu fico sempre, eu acho sempre graça quando a gente fala assim, canon do Scooby-Verso, como se fosse um negócio assim, muito importante. E que se fosse mexido era muito trágico. E que aí ele explica o seguinte, o Tony Cervone diz que a Velma, apesar de namorar o Salsicha, ela sentia que tinha alguma coisa errada. Que ela não estava completamente preenchida por aquele sentimento. Enfim, eu acho que é muito sutil, é muito, muito, muito superficial, e eu acho que criança nenhuma vai ficar chocada e nem perguntando, fazendo perguntas constrangedoras para você, papai e mamãe. Isso já, coisas muito mais claras acontecem em Hora de Aventura, Hora no Steven Universe, em outros desenhos animados atuais que a criançada assiste e que, né, não acho que é nocivo. Tava parecendo que era um negócio super nocivo pela reação que eu tava vendo. E também parecia que era um negócio absolutamente libertador. Chocante, assim, de quebrar tabu. Não é. Não é. É algo que já virou comum nos desenhos animados atuais. Essa sugestão de que os relacionamentos podem ser múltiplos. Então eu acho que é uma polêmica desnecessária, uma polêmica que está para os dois lados queimando muito com pouco combustível. Dá mais profundidade para o personagem fica mais interessante, você consegue ver mais nuances nela. Imagino que os nerds estejam frustrados, porque de uns anos para cá, como eu disse, a Velma passou a ser objeto sexual, né? Objeto sexual em desenho animado, ok. Tá certo que muita gente achou que a Linda Cardellini era muito mais atraente do que a Sarah Michelle Gellar no filme. Isso começou esse culto de sexualização da Velma, que eu não acho nem saudável, mas que pode ter chocado a galera. Então eu quero saber de você. Você tá chocado? Você tá com o coração partido? Porque a Velma não é mais hétero? Escreve aqui embaixo nos comentários, daqui a pouco a gente conversa mais. E eu vou ficando por aqui, daqui a pouco tem mais assunto da cultura pop no Quatro Coisas. E já estão aparecendo na tela opções para você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.